without you. I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continue to walk on by. It has been a year and now I'm living on the line. It has been a year and now I'm thinking what's mine, that I'm better off right here without you. Oi, e aí minha gente, tudo bom? Já comecei o vídeo faz tempo, na verdade tô doidinha pra terminar, menina, porque tô querendo pegar a gripe, tô com o corpo doendo pra caramba. Aí de manhã eu não consegui gravar muita coisa pra vocês, gravei aquilo que deu. Eu tô juntando aqui, ó, a louça pra lavar. Tô dando um trato na minha geladeira, como vocês viram, já limpei ela todinha por fora, ó, gente. Olha, ficou bem limpinha, ó, tá vendo? Ficou um pouquinho de ferrugem aqui, ó. Não tem jeito, minha gente. Vocês falaram, ai, a tua geladeira é nova, já tá com ferrugem. Gente, eu moro bem pertinho da praia. Não esqueçam disso. A marisia aqui é terrível. Não é só os meus eletros. É os eletros de todo mundo que mora próximo à praia, né? O mar. Então, assim, não tem problema não, minha filha. Tem papel contact pra isso, né? Então, tô lavando muita roupa também, ó, minha gente. Tô lavando muita roupa. Ainda falta, acho que, mais duas remessas. Tem uma aqui pra enxaguar nesse balde. Não vai dar pra vocês verem porque tá contra a luz. Tem uma pra enxaguar. Tem uma aqui dentro. E eu tô, assim, molíssima hoje, sabe? Aí eu quero adiantar essas coisas mais pesadas. E de noite eu quero começar a mexer nessa caixa aqui, ó. Tá cheio de troço dentro. Aí é isso. Nicolás, mais uma vez, não foi pra escola. Ainda tá dodóizinho. E é isso. Vou cuidar aqui e vou gravando pra vocês aquilo que der, beleza?
When I
E aí, mulher, vim finalizar o vídeo, né? Que eu gravei, eu comecei a gravar esse vídeo ontem. Aí gravei ontem a limpeza da geladeira. Acho que no domingo que eu lavei a geladeira, foi na segunda. Ontem eu pintei a frente da casa. E aí eu fui gravando os trechinhos, minha gente, pra vocês. Porque é o que tá dando. Sempre que eu vou fazer alguma coisa importante aqui na casa, eu gravo pra vocês. Então. É, até desabafei um pouquinho lá no Insta, né? Porque, tipo, gente, não adianta eu aparecer aqui o tempo todo reclamando. Eu não quero aparecer aqui reclamando, eu não quero aparecer aqui triste. Eu não quero. Então, eu tô gravando, quando eu tô nos meus dias melhores, entendeu? Eu venho passando por muitas aprovações, né? Final de ano, é muita coisa pra pagar, muita dívida, contas acumuladas. E aí, mulher, eu fico, né? Perdida, sem saber o que fazer. Tô perdida. A realidade é essa. A palavra é perdida. Sem saber o que fazer, o que pagar. Tem que escolher, tá tendo que escolher o que vai pagar. Relaxei meu cabelo, ó, minha gente, de novo. Da outra vez eu gravei pra cá. Eu ia gravar novamente. Quem passou foi na minha mãe. Passou na minha raiz. Dessa vez eu não passei sozinha. Ela passou na minha raiz. Eu só passo na raiz só pra dar uma descida. E eu passei na raiz dela, tá lindo, né? Eu finalizei ele hoje. Ontem eu só tinha lavado ele, mas não tinha finalizado. Ele tá lindo. E é isso, minha gente. Tipo assim, então tá complicado. Tô na minhas parcerias também. A única coisa que eu ainda tô fazendo, postando no Insta, é a minha parceria, tanto do bronze como da menina da unha. Inclusive, já já eu vou postar. Ficou linda essa unha, gente. Linda ficou nada, mas ficou tudo. Que as meninas que, as minhas amigas que me ajudam aí na minha autoestima, eu faço a divulgação dela no Insta, né? Mas eu tô assim, gente, numa fase que eu tô perdida, sabe? É muita coisa pra pagar, muita coisa pra dar conta. Desabafei até um pouquinho, né? Eu sei que muita gente que me acompanha lá, todo mundo me falando, bota na justiça, né? Bota na justiça, gente. Eu queria resolver da melhor forma, né? Essa questão de pensão, de não sei o quê. Porém, eu acredito que a melhor forma vai ser isso mesmo, né? Tipo, porque já fica tudo certo, paga X valor todo mês, e aí a gente fica tudo tranquilo, ninguém tem estresse com ninguém, porque todo mês é um estresse, sabe? E assim, gente, todo mundo sabe que ser mãe solo, quem é mãe solo, sabe disso, que uma pensão. Mesmo o pai pagando direitinho, quando o pai paga direitinho, ainda assim não dá. Tipo, você tem que suprir todo o resto, todas as contas. Eu fiquei com as contas pendentes de material da casa, tudo, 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 minha gente. Então, assim, esse mês eu não vou passar Natal em casa. Outra coisa que eu queria falar com vocês, aproveitar, né? Deixa eu sentar. Aproveitar para fazer um pequeno desabafo. Eu não vou passar Natal em casa. Vou passar Natal no mundo. Agora eu tô assim. Se eu ficar dentro de casa, minha gente, aí começa o chororô, começa o, sabe, as lamentações. E eu não quero isso pra minha vida. Entendeu? Então, os meninos vão estar pra lá, né? Combinado foi Natal com ele e Ano Novo comigo. Então, os meninos vão estar pra lá. Eu vou lá passar lá pra dar um beijinho nos meus filhos, porque eu nunca passei nenhuma festa assim longe. E aí eu vou passar a dar um beijinho neles, lá. E depois eu não sei para onde é que eu vou sair, vou dar um rolê. Porque eu tô assim agora. Tô mal, saio. Tem o quê? Saio. Porque se eu ficar em casa, não vou fazer ceia esse ano. Talvez faça até alguma sobremesa, alguma coisa. Porque a gente não. Entendeu? Porque mesmo passando fora, eu queria fazer uma ceiazinha, uma coisinha pelo menos básica, né? Pra quando eu chegar, eu comer, os meninos chegarem, porque eu não sei se os meninos vão vir pós-Natal. Parece que eles vão passar uns dias por lá, porque é semana de férias. E eu queria fazer uma ceia. Porém, eu optei, tô optando por pagar as dívidas. Todo o dinheiro que entra, eu tô pagando coisa de dívida, de obra da casa, pra ano que vem não entrar tão ferrada, né, minha gente? Tão endividada. E é isso, mulher. É isso, é luta atrás de batalha, mas com fé em Deus a gente vai vencer.
Tem dia que a gente acorda mais triste, mais desanimado, com vontade de chorar, de desistir. Porém, Deus renova nossas forças todos os dias, não é isso? E eu tenho fé que Ele vai renovar a minha, como Ele sempre renova. Então, eu gravei um pouquinho pra vocês. Esta semana, a partir de amanhã, eu vou tentar gravar os cômodos, as faxinas dos cômodos de Natal, né? Já arrumei a frente, que era uma coisa que eu queria muito. Ficou bonitinho, minha gente. Eu achei que ficou bonitinho. Achei que ficou bonitinho. Achei que ficou bom, deu uma melhorada, né? Então, é isso que deu pra fazer. Foi a minha melhor... Foi o melhor que deu. E acho que ficou bom. Outra coisa, eu tenho que fazer um óculos novo. Esse meu óculos, ele tem 4 anos. 4 anos. Esse daqui é um dos primeiros. Quem me acompanha há muito tempo vai lembrar. Porque o meu quebrou. Quebrou a lente. Quebrou a armação primeiro, depois quebrou a lente. E eu tô usando esse antigo porque é o jeito. Porque eu não enxergo praticamente nada, né? Sem óculos. Mas tô sentindo muita dor de cabeça. Porque, né? Já venceu há muito tempo. Porém, é isso. Tipo, é muitas coisas, muitas coisas. E a gente, como mãe, a gente fica assim, né? Se sentindo péssima. Mas é isso. A gente vai vencendo, mulher. Vai vencendo. E eu quero aparecer aqui bem pra vocês, sabe? Então, nos meus melhores dias, eu vou gravando pra vocês os trechinhos. Por mais que eu não venha falando, mas eu narro qualquer coisa, sabe? Mas eu gosto mesmo é do meu vlog falado, mano. E bater papo assim, ó, com vocês. Eu me sinto mais próxima, entendeu? Nem gosto ali na anarquia com os primos, por isso eu estou escutando os gritos. E é isso. Aí eu vou tentar gravar a faxina dos cômodos. Com mais alguma coisinha, sabe? Tipo, a cozinha eu já comecei, né? Porque a cozinha tinha que dar um prato na geladeira e eu dei. Aí falta pouca coisa aqui na cozinha agora, graças a Deus, né? Que essa cozinha tava um caos. Aliás, a casa tava um caos, então agora falta coisa pouca. O pesado já foi, glória a Deus. De roupa, de tudo, já foi. E agora é só faxina. Eu vou tentar fazer, como a sala é pequenininha, um exemplo, eu faço sala e a parte que é os quartos, né? Essa parte. E depois faço essa parte da cozinha, entendeu? E o banheiro vai ficar top. Vocês gostam desse tipo de vídeo, né? Eu vou fazer, não se preocupem, tá bom? E é isso, meus amores. E desculpa de falar muito, mas é porque como eu tô muitos dias sem gravar, quando eu vou gravar, eu tenho muito assunto pra falar com vocês, entendeu? Mas é isso. É tentar deixar o coração em paz e seguir a vida em frente. E Deus proverá. Ainda tenho que comprar mais uma roupa pros meninos. É muita coisa pra dar conta. Até eu fico com a cabeça muito cheia. Aí eu não consigo gravar, aparecer aqui como se nada tivesse acontecido. Aí eu pego e fico na minha, entendeu? Mas é isso. Tá certo? Então, se vocês gostarem do vídeo, cliquem bastante aí em gostei. Não esqueçam de se inscrever aqui no canal, de me seguir no Instagram, @alinepedreira, que tá aqui na descrição também. Deixar um comentário. O like de vocês é muito importante, que o YouTube entende que o conteúdo é bom e indica pra mais pessoas. Tá certo? E é isso. Um cheiro. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.